Fala aí galera, beleza? Quem fala é o Juninho Trazendo mais um vídeo pro canal e, Bom rapaziada, nesse vídeo eu vim trazer aqui pra vocês Um addon aí muito top para o nosso MCPE E galera, nesse addon aqui Vai estar tá sendo tirada aí uma mochila muito top Para o nosso Mine.ai, tá? E eu vou deixar pra vocês o download desse addon aí Na descrição, beleza? Então quando você for baixar, você baixa os dois primeiros arquivos Que aparecer lá pra download Lá no site, tá? Do addon aí ah, E você sempre ativa aqui as opções de experimentos Pra funcionar em 100%, tá? Então ativa toda que são essas aqui, ó. Abaixo ali de modo espectador, tá escrito ali, ó, experimentos, né? Então você ativa aqui todas e também ativa ali a opção Minecraft Educate Edition, tá? Ah, então, cara, esse lado aqui tá muito legalzinho. Você pode colocar até alguns itens em volta aí da mochila, dentro dela também, obviamente, né? E você pode craftar aí também no seu mundo survival. E ok, tem até uma caixinha ali, ó, cinza, tá? Ó, vocês estão vendo ali, ó, que tem meio que uma caixinha cinza. Ah, vou até apontar aqui pro coelho, ó, com essa caixinha ali cinza, tá? que vai ser a mochilinha aí, beleza? E ali vai falar se você tá com a mochila ou não. E como eu falei, tem vários tipos de mochilas, então você pode estar tá vendo aqui craftar. Outro item super importante é esses dois aqui, tá? Esse aqui, ó, vai ser para você remover a mochila quando ela estiver nas suas costas. Então você vem aqui, ó, segura ela. E rapaziada, eu coloquei aqui a mochila nas minhas costas. Deixa eu estar tá tirando ela aqui, ó. Beleza? Vou estar tá removendo. É, então se você colocar aqui no chão, é só você segurar, que você coloca aqui no chão. Se você chegar perto, ela vai pular aqui em cima de você, beleza? Aí você vai colocar ela aí nas suas costas. Uh, para você remover, é só segurar aqui, ó, com a luvinha, tá? Então não chega perto aí. É se você abrir aqui, ó, tem pouco slot, tá? Ó. É só você clicar em cima ali, ó, no baúzinho, né? Onde tem a cela ali, ó. Você vai lá em cima, tá? Você já pode colocar até essa enderbag aqui, beleza? Eu acho que aqui, deixa eu ver. É, eu acho que é aqui sim, cara. Calma aí. Isso, ó. É aqui no último slot. Aí você vai estar tá, acho que aumentando, né? O slot aí, ó. Aumentou muito, cara. Olha isso, rapaziada. Aí você sai da mochila e entra de novo. E aumentou muito, tá? Aí já vai aparecer ali a primeira decoraçãozinha aí, né? Da, da mochila aí, tá? Você pode também estar tá colocando aí já um balde ali, ó, ali em cima. O balde aí de água. Olha isso, mano, que bonitinho. E também, até o de lava, tá? Eu prefiro o de lava, porque o de lava vai estar tá aí iluminando a noite, tá? Então vai te ajudar muito aí na caverna. Então eu prefiro aqui esse balde de lava. Depois a gente vai estar tá vendo aí se ele realmente funciona, né? A iluminação aí, tá? Você pode também estar tá pintando, tá? Então você pode estar tá vendo aqui, ó, por exemplo, deixa eu estar tá vendo aqui. Ok, vou tá pegando várias mochilas aqui agora, né? Ah, beleza, pegar aqui quatro mochilas já tá bom É, colocar aqui então no chão, né? E olha isso, rapaziada, coloquei aqui então várias mochilas E você pode fazer essa mochila aqui, olha, de nederitia, tá? É só você vir aqui, ó, e segurar com a barra ali de nederitia, tá? E você não pode mais trocar, beleza? Você não pode mais pintar Então se ela tiver ali nederitia, ela vai ser nederitia pra sempre, tá? Você pode pintar aqui também de azul, por exemplo, né? O verde também. E outras cores aí também, tá? E também você pode colocar, ó, a mochila que eu mais achei legalzinha, que é essa de abóbora, cara. Olha que top, mano. Então você pode colocar, aí, então, a mochilinha de abóbora. Mas ok, bora continuar aqui então, né? Tem mais coisas aí pra gente tá colocando na mochila. Então, até coloquei aqui então, ó: é, ferramentas. Mano, agora tem vários itens que você pode colocar aqui, ó: no slot dali do meio, tá? É, lembrando que esse item que ó: essa Enderbag só tem como colocar ela no último slot aí, tá? E ali também só cabe ela, beleza? Não tem como colocar outra coisa ali, tá? E os balde aí também, né? é só ali em cima, tá ó. não tem como, por exemplo, colocar uma espada ali, beleza? Mas você pode colocar uma espada aqui, por exemplo, no meio e olha como é que fica top, rapaziada. Muito legal, né? Tem aqui também esse totem que você pode colocar, é a tesoura aí também, né? Olha isso. E por aí vai, tá, uma machada aqui também. Fica muito top, né? Muito bonitinha e até aqui a vara de pesca, por exemplo, você pode colocar aí também, tá? Bora pintar ela aqui, ó, de, no caso, colocar ela de abóbora, que eu acho muito bonitinha, e agora eu vou colocar aqui então nas minhas costas. Lembrando que é só chegar perto aí, né? E pronto, ela vai tá pulando aí. E olha que top, rapaziada! Tá muito legal isso aqui, né? E para remover é só com essa luvinha aqui, tá? Ó. Aí segurou pronto, você remove aí, beleza? Ah, bora tá abrindo aqui, então. Ó, você pode colocar vários itens aqui dentro, ó, tem muitos lotes, tá? Olha isso, mano, é muito lotes que tem, tá? Nossa, você pode colocar muita coisa. Ah, vou tá colocando aqui então agora. É de noite, né? Deixa eu tá tirando aqui então sempre dia. Olha isso, mano. Como eu falei, o balde ali de lava, ó. Vai estar tá aqui iluminando, cara. Olha que top. Então você não precisa estar tá aí com tocha, né? Ficar colocando aí tocha. Isso é muito legal. Vai te ajudar muito aí, ó. Pra você tá enxergando aí à noite, beleza? É isso então, né? Vou estar tá colocando aqui então. Nossa, calma aí. Deixa eu tirar aqui a dificuldade, beleza? Vou estar tá colocando aqui então agora no survival, né? Só pra gente estar tá vendo aqui os craft. Como eu falei, você pode craftar aí. E o craft não é tão difícil aí, não, beleza? Então a gente vem aqui, ó. Tá colocando aqui então aqui embaixo, beleza, ó, A mochila ali é um baú, é alguns couros e também duas linhas aí, tá? Essa é Ender Bag, né, pra aumentar o tamanho dela Já um pouco mais difícil, né? Vai precisar ali então de quatro Obsidian Desse olho aqui de Ender uh, E a luvinha também é bem facinho É só três corozinhos ali, ó e pronto, tá? Então, esse aqui é o Adam, tá muito legalzinho, vale muito a pena você baixar. Você pode fazer vários tipos de mochilas com várias cores aí, né? É isso então, né, rapaziada? Uh, deixa o likezão no vídeo e também se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. E também me segue lá no Instagram. É isso então, né? Valeu, falou e fui!